cortou, devolveu para o Jorge Wagner, explodiu em cima do Márcio. Carlos na área, cruzamento para o Borges, passou por ele, Márcio. Escanteio para o São Paulo. Era o Bruno Mineiro. Antes da chegada dele, o Renato tentou a bola longa. Subiu o Márcio. Voltou para o Hugo. Levantou a chance do São Paulo antes do Jean. Chegou o Márcio, jogou para fora, escanteio. Aí o Hernanes levanta para a área. Márcio afasta. Corre atrás dele o Márcio. Ainda o Alex, protege bem. Aí chegou a marcação. Márcio. O Paranaense. O Alisson. Número de passes errados. Olha o cruzamento. Cabeçada para afastar ali foi do Márcio. A chance é boa, ainda vantagem. Márcio Azevedo bateu em cima da defesa. Passa o sufoco agora o time do Náutico. Individualmente buscou a jogada, cruzamento para a área. Márcio. Patrick aqui pelo lado direito. Então ele não pode sim. Agora sim de pé esquerdo. Márcio. Bola lançada para o Marcinho, foi muito forte. Chega primeiro Márcio. Marcinho. Marcinho. Levantou para o Zulu. Subiu Márcio para afastar. Com moral. Fez o passe pelo meio. E aí chegou o Márcio. Para o Correia. Tenta chegar primeiro. 5 pontos conquistados. Um a mais. O Tardelli pelo lado. Fez o cruzamento. Márcio mete a cabeça na bola para afastar. Levantou ali, tentou nas costas do Márcio. Renteria. Aí o Márcio chega. Robson partindo para dentro. André Lima vem para cima. Bola cruzada, cabeçada para o gol. A bola foi embora pela linha de fundo. Jonatas sempre tem bom domínio de bola. Tem categoria, mas enfiada. É o Silva lá dentro da área. Afasta o Fernando. E aí o Jonatas batendo para o gol. Olha o desvio do zagueiro. Se movimentando muito pelos dois lados, não quer ele parar. Wilson também, a bola passou por todo mundo, dentro do estádio dos aflitos. 5 é o Fernando, olha o Botafogo. Passa da bola. Detalhe do repórter Sérgio Lobo. No placar, Santos 1, Atlético Paranaense 0 lá em Curitiba. Alessandro, dentro da área, olha o cruzamento, tira o Márcio, o zagueiro. 16, lançamento na direção do Rony, mas muito forte para o Rony. Olha o Márcio, bateu para frente. Na jogada pela direita, conseguiu descolar o cruzamento. A bola na direção do Chiesa. Mais pelo meio, Mariano no passe lá dentro. Ele tentando. Esportiva. Levantou Thiago Humberto. Valbaiano tentou de cabeça. André Luiz. Outra bola alta. Tentou Daniel Marques. Foi lá em cima para afastar. Passe para o Basílio. Quem chegou foi Márcio. Diego Serri querendo ali que o time aperte a marcação. Quer dar uma pressão nessa saída de bola do Náutico. Cobrança do Thiago Humberto. Cabeça na bola para afastar. Márcio, de novo Márcio, agora com o pé. Entregou para o Otacílio Neto. Aí o Otacílio tenta proteger. A bola fica dominada pelo zagueiro do Náutico. Do Palmeiras e do Eduardo, do São Caetano. Jogadores. E foram dois dias sem os jogadores trabalharem, sem treinar. Paulo Sérgio de novo pela direita. Faz o levantamento, corte de cabeça. Minutos. Marco Antônio acabou cobrando e o Cristiano defendendo. Tino e Grêmio Prudente, Ponte Preta e Mirassol. Olha o Jobinho lançado aqui pela esquerda. Novo, levantou na grande área, aparece por baixo o Márcio Paulista, colocando bola no ataque. O Everton acredita. Vai chegando por baixo na cobertura o Márcio Paulista. Tira de qualquer maneira, vai branco a portuguesa. É bom resultado de vitória. Testo, levantamento feito de cabeça. 42, colocou no meio. Cristiano vem para a cobertura, traça a bola colocada pela linha lateral, arremesso. Jusilei na aproximação para o Souza, dividiu, tá valendo, tentou o Souza, o Cristiano faz a defesa. Souza, né? Você vê nessa imagem a bola rasteira, o Souza dividindo com o zagueiro Ayrton. Partido vem bola para a área, ficou na dúvida o goleirão, sai ou não sai o Cristiano. E ganha mais um escanteio para o time do Papo. O Paulista tenta a jogada pela direita, a arbitragem marca
mais um tiro de escanteio. Já autoriza, Baiano, bola viaja, vem para a área, não sai o Cristiano. Última tocada da bola foi o zagueirão do Rio Branco, que reclamou de uma falta arbitrária do Paulista. Quem era? O Formigoni. Formigoni com Felipe Azevedo. Azevedo e Márcio Garcia. Caído no Campeonato Paulista em 2007, ficou 2 anos fora e retornou agora em 2010. Então Xavier cutucou, César também, Everton tira por ali. Diego ganhou, chegou no fundo, olha o cruzamento, ele já estava meio desequilibrado ali. O Márcio aliviou. Lateral, Palmeiras já bateu. Vinícius, na lateral da grande área, tentou o corte, foi para o chão, tira uma posição do Palmeiras. O Palmeiras está indo a 23, o São Caetano vencendo vai a 24. Chega aí, Hilton joga para cima, Márcio também toca de cabeça. Márcio. Com o Richarlison.